Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Já é de casa? Bora mais um vídeo? No vídeo de hoje eu vou compartilhar com você uma receita nova de bolo que eu vou fazer pela primeira vez, tomara que dê certo. Essa receita é da Ellen, ela trabalha com bolos e a gente conversando esses dias, ela disse assim, Karine, se tu quiser eu te dou uma receita que é muito boa. Hoje é o aniversário do Ruben, de 6 meses, e eu vou experimentar essa receita. Então, vamos lá comigo. Ela vai colocar os ingredientes e eu vou bater o bolo. Eu vou colocar aqui o vídeo pra correr, pra não ficar muito demorado. Prontinho, a massa já está batida, tá bem gostosa, eu já provei. Agora eu vou tirar metade para uma forma e na outra metade eu vou colocar o mascavo para ficar chocolate. Agora vamos para o recheio do bolo, que vai ser 2 leites condensados, um creme de leite. Eu vou escrever aqui direitinho tudo, porque eu tô sem outro celular aqui com a mensagem. Manteiga e leite em pó e 2 gemas. A receita também é da Ellen. Ela me emprestou também do recheio e tomara que dê certo. Vou fazer agora. É só misturar tudo lá no fogo. Lembrei que eu tinha comprado o coco, então eu vou acrescentar aqui o coco, mas só porque eu gosto, tá? Se você não quiser, não precisa acrescentar. O bolo está pronto. Ficou bem fininho. Mas tem outra camada e vou fazer mais 2, porque ficou super fino. Essa massa é pra um bolo e eu fiz dividido em 2, aí ficou fininho assim mesmo. Mas aí eu vou fazer mais 2 e vai dar certo. Eu vou botar agora leite pra molhar essa massa. Eu já fiz os furinhos com garfo e vou molhar assim por cima, ó. Demorei a voltar porque eu estava
maquinando aqui esse negócio pra salvar esse bolo. Eu fiz um outro bolo, né, como eu comentei. Aí não ficou muito bom também, mas deu certo. Aí eu tava conversando com a Ellen, né, pra... Porque eu não tinha comprado um negocinho de colocar aqui, porque eu vou colocar o adesivozinho que ela também criou pra mim. Ela criou e mandou pro meu e-mail. Aí eu não tinha comprado esse negocinho que bota aqui, né? Eu não sei o nome agora. Se você é boleira, você sabe. Eu vou colocar o nome aqui, se eu lembrar, no dia que eu for editar esse vídeo. Aí ela disse assim, Karine, pega uma garrafa, corta e dá certo. Gente, não deu certo. Ficou perfeito, olha só. Falta um pedacinho aqui, aí eu vou cortar e vou colocar. Mas aqui fechou certinho, ó. Ó, cortei duas garrafas. Lavei, claro, né? Mostrei lá no outro vlog, lavei. E o bolo tá pronto. Gente, não tá bonito não, mas tá gostoso. Eu furei aqui pra colocar a lei, ficar molinho por dentro. Aí agora eu vou botar a outra parte. É só esperar o adesivo chegar pra eu colocar. Aí eu mostro aqui. E assim ficou o nosso bolo. Tá nada profissional, mas está lindo. Vamos agora tirar muita foto.